Que é isso, Cajuína? É a fogueira de São João. São João já passou. O que tem? A madeira é minha, eu faço a fogueira quando eu quiser. Eita, que ignorância. Eita, menina, a fogueira vai ser grande, viu? Fogueira de São João. É a primeira fogueira da minha vida.